Muito bem, sejam bem-vindos ao primeiro editorial do USA Sports MPT, comigo Ricardo Silvestre. Eu já tinha ideia de fazer esta rubrica há algum tempo, mas era mais tarde. Só que depois do que aconteceu neste fim de semana, acho que vale a pena estrearmos então com este tema. Vou ter também aqui em estúdio um convidado especial, que apresentarei mais tarde, um amigo meu chamado Marcos Pimentel, que está numa posição privilegiada para dizer algo sobre o que o Sr. Presidente Trump disse este fim de semana. Mas antes vou começar com uma história pessoal. Estávamos no outono de 2002, eu estava nos Estados Unidos da América, na Universidade de Connecticut, e acabado de chegar, toda a gente disse que tens que ir ver um jogo de basquetebol no Gamble Pavilion. Estava no Gamble Pavilion porque quem não conhece o basquetebol universitário, principalmente em Connecticut, é quase religião e, portanto, é obrigatório ver o estado de Connecticut vibra, o estádio, o campus vibra. E, portanto, lá estava eu, verdinho, nestas coisas, a ver o jogo de basquetebol. Nessa altura, ainda não estava tão entrosado com os americanos como iria mais tarde estar, felizmente. E, como tal, fui com europeus. Fui com um europeu e um sul-americano. Fui com um brasileiro, ficou sentado do meu lado direito. Fui com um turco, que sentou-se do meu lado esquerdo, e um grego, que sentou-se ao lado dele. E, então, há um momento onde começa o hino americano. Nós os três levantámos para honrar o hino dos Estados Unidos da América e o que ele representa, e o turco deixou-se ficar sentado. Ao qual eu lhe agarrei pelo ombro e disse assim: faz o favor de te levantar e honra o hino da nação que te abriu as portas, que te convidou para vires para aqui estudar, inclusive é que te pagou as propinas para tirares o teu doutoramento e que te trata como um igual quando estás aqui. Portanto, faz o favor de te levantares para respeitares o hino da América. E foi muito engraçado que ele olhou para o grego e eles davam-se muito bem. E o grego foi no estilo: bem, o português tem razão neste aspecto. E portanto ele levantou-se e os quatro fizemos a homenagem aos Estados Unidos da América. Mas era porque nenhum dos quatro, e principalmente ele, que estava francamente melhor na vida do que os outros três, tinha razões de queixa. Agora, quando se dá razões de queixa e quando as queixas são justificadas e quando se é americano, quando se é o seu hino, o seu país. Qualquer pessoa tem o direito de protestar o hino ou a bandeira dos Estados Unidos da América. É curioso porque quando pensamos na bandeira dos Estados Unidos da América, a bandeira dos Estados Unidos da América nasce com as colónias americanas contra a coroa britânica e os pais fundadores, sabendo que isso ia acontecer, colocaram estas liberdades na Constituição. Portanto, foi um movimento de protesto que fez com que nascesse a bandeira dos Estados Unidos da América. Mas é mais do que isso, porque na Constituição estes direitos estão exatamente garantidos. E passo a citar: a primeira emenda da Constituição proíbe o Congresso de passar alguma lei que se relacione com o estabelecimento de uma religião, assegura que não existe nenhuma proibição no livre exercício da mesma religião, nenhuma lei pode limitar a liberdade de expressão, infringir a liberdade de imprensa, interferir com os direitos de livre associação pacífica ou proibir o direito de fazer petições ao governo com o intuito de reparar agravos. E esta parte é a mais importante, que é: os atletas não estão a protestar a bandeira, não estão a protestar o hino, não estão a protestar a nação, não estão a protestar o exército. O que os jogadores estão a fazer é fazer uma declaração de agravo, que é a utilização de desmedida de força letal pela polícia, as desigualdades de oportunidades, a diminuição dos direitos adquiridos, o aumento da intolerância, do racismo e da xenofobia que se têm visto desde que começou a candidatura do Sr. Donald Trump. Mas não são só eles, porque outras minorias nos Estados Unidos também sofrem do mesmo. E quem sabe, esses também estão no sistema desportivo, mas não têm tido a coragem de se manifestar. Por exemplo, a tentativa de banir muçulmanos de entrar nos Estados Unidos, que aliás, pela primeira emenda de Constituição, não é algo que seja constitucional. A tentativa de expulsar os filhos de imigrantes não documentados, devido à administração Obama, entregaram toda a sua informação ao governo americano e agora podem ser expulsos a qualquer momento. Ou, por exemplo, a diminuição do poder de escolha por parte das mulheres do seu corpo, da sua saúde reprodutiva, onde claramente os republicanos e a administração Trump querem sempre tentar tirar esses direitos às mulheres americanas. Ou, por exemplo, a perda da conquista de direitos que a comunidade LGBT conseguiu. Por exemplo, no exército americano, o comandante em chefe fala tanto do exército americano, ele diz que os transexuais não podem portanto, não podem fazer o seu serviço no exército. Não houve nenhum ramo do exército que concordasse com isso. Portanto, estas são algumas das razões por causa de haver os protestos na NFL. De dizer que vamos mais longe do que isso ainda, porque quando pensamos naquilo que é
os homens e as mulheres que lutam para chegar a este momento. O senhor presidente disse: se um jogador quiser ter o privilégio de ganhar milhões de dólares, e eu vou já parar o senhor presidente. Privilégio? Estas pessoas passaram anos e anos e anos a correr muitos riscos para chegar a este ponto. Quando jogam, estão a expor-se a lesões, seja qual for o desporto, hóquei em gelo, beisebol, se levar com uma bola, por exemplo, futebol americano, até mesmo basquetebol, já vemos lesões terríveis em basquetebol. Portanto, estes homens e mulheres estão a pôr a sua integridade física em risco. E são o resultado de décadas de outros jogadores, de outras minorias, por exemplo, a minoria negra, a abrir o caminho para as ligas serem o que são hoje em dia, e eles também estão a preparar o futuro do desporto americano como produto de entretenimento. Para além disso, é muita arrogância por parte do comandante-chefe do exército pensar que todos os membros do exército se sentem ofendidos pela atitude dos atletas, ou que todos os americanos sentem que este tipo de atitude seja antipatriótica. De facto, uma sondagem bem recente disse que a maioria dos espectadores que vê a NFL, neste caso em particular, concorda com os jogadores poderem protestar o hino. Para quem fala então o Presidente dos Estados Unidos? Será só para a sua base? E daqui nada já vamos falar nisso. Será, por exemplo, para a NASCAR, o mesmo desporto onde a bandeira da Confederação voa ao lado da Star Spangled Banner? Não é isso uma falta de respeito maior do que aquela que se percebe que os jogadores, sejam de cor ou não, estão a fazer? Até mesmo dizer que daqui não há uniformidade, porque Dale Earnhardt Jr. fez saber, através de um tweet, que ele apoiava a atitude dos treinadores. Aliás, eu tenho-o aqui atrás de mim, portanto, parabéns a Dale Earnhardt Jr. e a todas as pessoas que concordam com o mesmo. Numa perspectiva histórica, de saber que em 1942 o presidente Franklin Roosevelt escreveu a famosa carta para os donos das equipas de beisebol chamada Green Light Letter. E, passo a citar o senhor presidente, eu honestamente acredito que é melhor para o país que o beisebol continue a ser jogado e que proporcione uma oportunidade de recreação para tirar a mente do trabalho, ainda mais do que antes. Isto porque os Estados Unidos estavam numa guerra, na Segunda Guerra Mundial, e portanto o desporto aí servia não só como bálsamo, mas como uma identificação para o país. Em 2017, o Presidente dos Estados Unidos o que faz é pedir um boicote ao desporto mais popular do mundo, antagonizar jogadores, donos de equipas e até mesmo os fãs, e quer que as opiniões dissidentes sejam silenciadas e que o desporto se torne uma luta de classe e de raça, quando o desporto serve é para criar igualdade e união. Este foi o editorial. A seguir, tenho o Marcos Pimentel comigo. Muito bem, estou aqui então com o Marcos Pimentel. Marcos, muito obrigado por teres vindo aqui ao Obrigado, eu. programa. O Marcos que tem uma perspectiva muito boa sobre os Estados Unidos da América, tanto a nível cultural como a nível desportivo. É um grande fã de Stephen King, nesse aspecto Oh, yeah. temos isso em comum. Mas eu convidei-te para nos dizeres a tua opinião sobre o que é que aconteceu este fim de semana, na teu ponto de perspectiva privilegiado, o que é que tu viste a acontecer? Sim. Para mim foi só mais um exemplo de oportunismo por parte da administração Trump em usar o que me parece ser uma atitude saudável por parte dos atletas, não é? Que mostra o desagrado com determinadas situações dentro da sociedade americana e usar isso de uma forma para criar mais divisão, para criar smokescreens, que é o que esta administração tem feito desde o início, utilizando o desporto, utilizando uma das grandes paixões americanas. Também diz uma coisa, achas que foi bem escolhido o alvo, então? O desporto não é um inimigo bastante pesado? É um inimigo bastante pesado. O alvo em si foi bem escolhido. Se tivesse sido bem sucedido, tinha sido bem escolhido. Saiu o tiro pela culatra, não é? Saiu o tiro pela culatra. Ele escolheu a semana em que logo houve o maior visionamento da modalidade em si. Estamos a falar da NFL. Os jogos Diria foram os espetaculares, jogos foram ficaram agarradas ao brutais, os jogo. jogos É foram porque é engraçado, brilhantes, brilhantes, as pessoas começaram a ver o brilhantes. jogo, que era para ver o que é que os jogadores faziam. E depois acabaram por ver o jogo todo porque, oh uau, este produto é espetacular. Aquela velha história, não é? Não há melhor publicidade. Não há melhor publicidade. Falem de mim.
Falem de mim, falem mal, falem bem, falem de mim. Sim, o Presidente Trump também usa esse raciocínio também. Então, mas diz-me uma coisa, o que é que tu achas sobre a crítica, principalmente dos grupos mais conservadores nos Estados Unidos, principalmente, por exemplo, a Fox News, que é um dos grandes promotores desse estilo de pensamento, sobre o facto de, bom, mas há outras maneiras de protestar, quer dizer, não o façam durante o hino, façam-no de outra maneira. O que é que tu achas sobre esse ponto, essa opinião, esse ponto de vista do mundo? É verdade, há outras maneiras de protestar, sim senhor. Há outras maneiras de chamar a atenção, mas talvez não haja tantas maneiras de chamar a atenção de uma forma tão eficaz como desta. Com uma plateia como esta, Com uma também. plateia como esta, com uma plataforma, não é como se diz hoje em dia, tão grande como esta. E ao contrário do que as pessoas pensam, não é desrespeitar a bandeira, nem o hino, nem o exército. Ajoelhar, pelo contrário, Esse é pelo um ponto contrário, importante que vais dizer pelo agora. contrário, não é? Em muitas situações é um ato de nobreza. É assim, senhor. Tradicionalmente, o ajoelhar mostra respeito. E nós temos visto isso ao longo, não é, dos tempos, seja em que cultura for, um ato de respeito, não é? Da asiática até à britânica, até à Tudo, imperial. anglo-saxónica. Eu ia pegar nisso porque eu sei que tu também acompanhaste perto a relação em questão do Colin Kaepernick. Portanto, foi o início, enfim, desta vaga agora. E há uma pequena história que é muito interessante, porque o Colin Kaepernick, no início dos seus protestos, estava sentado. E foi um colega de equipa, que aliás, um ex-membro do exército, que lhe disse: Olha, ajoelha-te, eu respeito o teu protesto, mas quando te ajoelhas, para mim é mais confortável sentir É isso. verdade, e mostra respeito. E mostra respeito, não é? Acima de tudo. Então, Ok? mas agora voltando a Colin Kaepernick, que ainda por cima perdeu o seu trabalho na NFL, um quarterback como ele tinha lugar na liga e neste momento Praticamente em qualquer equipa. está na casa do cão. E quando ele começou a fazer o protesto, eu sei que tu acompanhaste perto, mas houve um momento que foi um momento de chave nesta história toda. Sim, é verdade, porque ele, quando começou a fazer o protesto, muita gente ligou. Aliás, muito pouca gente ligou na altura, até determinada altura em que o social media pegou e tornou aquilo numa coisa, não é? Numa Uma coisa, fenga. a thing, exatamente, não é? Mas mesmo aí, não extrapolou para a dimensão em que chegou agora, não é? Foi preciso a Casa Branca e a administração Trump, não é, achar que isto era um bom subterfúgio, certo? Para desviar a atenção do povo para isto perder as proporções. Uma coisa engraçada entre mim e o Marcos é que o Marcos é mais teoria da conspiração do que eu. E a gente pode ter aqui uma conversa curta, porque Ou não, ou não. Se calhar até ao contrário. a gente não quer falar muito sobre política, mas achas que quando o presidente Trump está no Alabama à frente de um comício dele e manda uma posta de pescada destas, o jogador devia ser despedido, tirem-no do campo e o jogo não é violento o suficiente. Tu achas que isto é pensado? Ou tal como eu acho que isto sai Não, simplesmente eu ele nem. acho que até o sítio onde ele decide atirar a posta de Sim, isto pescada, é verdade. como tu disseste, é bem escolhido. Ele não faria o mesmo em Connecticut, por exemplo, não é? Ou em New England. Não faria isto. Agora, é claro, ele está a falar para uma plateia, não é? E ele sabe para que plateia que ele está a falar. Ele sabe dizer Sim, aquilo que. mas ó Marcos, ao mesmo tempo há toda uma outra plateia para quem ele não estava a falar, apesar das Sim, câmaras estarem lá sim, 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 sim. e. Obviamente, obviamente. Mas a reação que ele obtém no momento, não Sim, é? sim. É contágio. E nós sabemos disso hoje Sem em dúvida dia. É disso. contágio, não é? Então para ele, Oh, principalmente. naturalmente. É isso que ele procura, não é? É gratificação imediata, não é? Ao que ele. A aposta de pescada, como tu tão bem disseste, não é? Aquela gratificação, porque ele sabe que aquilo é um contágio. É um contágio. E é assim que funciona, é assim que tem funcionado. Outra coisa que eu queria trazer à conversa com o Marcos, porque eu sei que o Marcos já andou a experimentar o futebol americano, mas não vamos falar sobre isso.
Porque isto é o desporto americano em português de Portugal, e não o desporto português que os americanos fazem, mas voltando à conversa. Uma das coisas que o presidente disse foi que o jogo está a ficar mole e estão a tirar a violência do jogo, e um jogador faz uma grande placagem, um árbitro manda a bandeira, 15 jardas de penalidade e o jogador é expulso. Estão a perder audiências por causa disso. Isto é completamente contraciclo Contra. do que é agora. Completamente. Contracorrente. Completamente contracorrente. Não é com o que se está a passar na modalidade, em que a segurança é cada vez mais paramount, não é? Veja-se os novos capacetes que estão a ser criados para proteger a integridade dos jogadores, as novas regras para proteger. Não é? Isto só mostra alguma ignorância por parte, Alguma? não Estás a é? ser muito Por parte simpático. do presidente no que diz respeito à modalidade em si. Mas pronto, não é? Não vamos comentar porque. A Não, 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 não. ignorância. Vamos comentar, porque isto afeta a NFL e afeta tudo o resto, porque é assim, as regras da NFL, que o Marcos falou e bem, estão a ser implementadas também no, na universidade, no college e no high school. Exatamente. Portanto, de repente tens um presidente. Agora, quando, por exemplo, o Presidente Obama, eu lembro do Presidente Obama ter dito: bem, quer dizer, eu não sei se punho os meus filhos no futebol americano, mas também compreendo que estão a dar passos, portanto, se calhar. E agora, de repente, tens um pai que olha para um Presidente a dizer assim: tem que haver é pessoal a caçar cabeças e arrancar, se possível, os olhos dos outros. Claro. São mensagens Mais uma vez, são totalmente. mensagens para quem? Para as bases dele. Mais uma vez. Ele está a ser coerente. Isso Sim, há uma ninguém o coerência pode, interna, isso é isso verdade. ninguém o pode acusar. Ele está a ser coerente. Ele fala para as bases dele. E as bases dele é NRA, como nós já sabemos, é a malta das armas, é ou não é? É Momento exatamente conservador, isso. momento. É isso mesmo. É a violência, é vamos manter isto, não é, no seu core. Violento, sangrento. Portanto, make America great again. Make Neste caso, America andar com o futebol great again. americano para trás. Para trás. Já agora vamos falar, continuar a falar de desporto. O que é que achaste então da situação do Steph Curry? Steph Curry disse: eu não estou com vontade de ir lá falar com o senhor. Ele estava a ver a Fox News e foi: agora já não vem, eu tiro-lhe o convite. E depois o LeBron James, boom, por cima, e o bum. Qual é que é o teu feeling em relação à NBA? A NBA talvez não tão relacionada com esta Com conversa, este tema, mas de qualquer maneira podes polir a qualquer momento, basta-lhe passar pela cabeça. pois eu neste momento na NBA só há um tema que me vem à cabeça, né? Wade e LeBron James juntos em Cleveland. Ok, antes disso. Quer dizer, Dá bem, já lá vamos. Os isto. Golden State Warriors, inclusive, fizeram saber que vão a Washington no dia em que era suposto ir à Casa Branca, porque toda a equipa disse: Sim. se o Steph Curry não vai, nós também não Nós vamos. também não vamos. E vão a Washington, curiosamente, fazer ações de inclusão, tolerância e multiculturalismo, que eu achei muito interessante. Mas vamos falar lá do Wade e do LeBron. Ou seja, por isso, achas que batem Golden State? Os dois vão estar juntos. E achas que batem Golden State? Sem o Wade, Cleveland já era uma equipa temível. E achas que batem Golden Com o State? Wade, E achas que batem Golden State? eu acho que sim. Não tem. Muito bem, depois deste momento então de descontração, após o primeiro episódio do editorial assim um bocado mais pesado, os próximos já vão ser mais leves. Aliás, a rubrica editorial é para fazer mais palhaçada do que verdadeiramente falar assim de coisas tão desagradáveis como estas, mas eu vou desde já agradecer muito ao Marcos por ter vindo. Eu que agradeço. Está o convite feito para continuares a ter aqui connosco para falares sobre os teus Obrigado. Packers e sobre os teus Patriots, portanto, Obrigado. aquele que der mais jeito. Portanto, Marcos Pimentel, obrigado mais uma vez por vires. Obrigado. Meu nome é Ricardo Silvestre e fica o encontro marcado já para este fim de semana, onde vai entrar aquele que é o programa regular, portanto, o terceiro episódio do USA Sports em PT.